Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês quem é o novo Superman, que nada mais é do que o próprio filho do Clark Kent, o Homem de Aço. Antes de comentar qualquer coisa sobre esse herói e sobre as polêmicas que ele se envolveu recentemente, assiste o vídeo até o final para conhecer os personagens e para poder falar sobre o assunto tendo alguma base sobre quem ele é. Então, bora lá ver tudo sobre o filho do Superman. A história de Kal-El. Tudo começa do início, que no caso do filho do Kal-El, foi ter nascido no meio de uma tentativa de invasão alienígena na Fortaleza da Solidão. Então, enquanto estava lá no meio do combate, ficando de guarda ao lado do Lanterna Verde, o Superman foi chamado pelo Batman, que disse para ele entrar para ver a mãe de seu filho. A Lois estava tendo muitas contrações, então era óbvio que a criança ia nascer já já, se tornando um dos nascimentos mais importantes dos heróis. E tanto o Batman quanto a Mulher Maravilha já tinham a certeza de que o filho do Superman poderia acabar sendo mais forte do que o próprio pai, mas só o tempo iria dizer isso. Por isso, agora já no presente, dentro do mundo dos gibis, nós vemos um enorme incêndio acontecendo, e o filho do Clark chegando para salvar o dia, como seu pai faria. Enquanto tentava entender mais sobre o fogo usando sua visão de raio-x, o Superman acha o culpado por ter iniciado todo esse problema na floresta. O exército começa a usar artilharia pesada e até mesmo atirar mísseis no vilão. Só que o lado de bom rapaz do Superman desperta e ele quebra a arma no meio, impedindo o tiro, e começa com aquele papinho de que até mesmo o vilão não é um monstro. Ele então descobre que os batimentos cardíacos acelerados estão aumentando o calor e o fogo gerado ali pelo cara. Então, com o poder do amor e da calma, o Superman faz o maluco se acalmar e salvar o dia, mantendo assim o legado do Superman. Só que assim que vira as costas, o soldado dá uma coronhada na cara dele, pois seria perigoso levar ele acordado, já que se ele ficasse nervoso, todo mundo morreria. E isso deixou o Superman bem bravo e pensativo. Isso tudo é uma história que ele estava contando para o Robin, enquanto o menino prodígio estava bem no meio de uma missão contra ninjas assassinos. E juntos, conversando, os dois resolvem que seria uma boa o Batman ajudar a conseguir uma outra identidade para o jovem Superman, para ele tirar algum tempo de folga, para parar de ser o herói 100% do seu tempo. Além disso, Robin percebe que o Superman estava confuso sobre a sua função como herói, e diz que ele estava apenas combatendo os sintomas dos crimes, sendo que ele tinha poder o suficiente para ser a cura de todo esse problema. Isso claramente deixou o novo Homem de Aço bem inspirado. No dia seguinte, ele resolve ver o programa A Verdade, que o Robin tinha recomendado, para ele ficar mais atento sobre corrupção, crimes e tudo mais. Mas sua mãe lembra que ele está quase atrasado e que precisa se arrumar ainda. É justamente aí que o filho do Superman deixa de ser o John Kent e se torna alguém chamado Finn Connors, que é a sua identidade secreta. Só que assim que chega na faculdade, um estudante chamado Kyle, que se preparou em seu carro, aparece com uma grande e bela arma, começando a disparar contra todos os estudantes que estavam ali na entrada da faculdade de Metrópolis. E todo o esforço para criar o disfarce de Finn Connors foi por água abaixo, já que o Superman precisou aparecer para salvar o dia e impedir o Kyle de piorar a situação. Sem saber onde colocar a cara de tanta decepção por ter estragado o próprio disfarce, o John pega o carro com as mãos e vai embora para a Lua para pensar sobre a vida e pensar que acabaria sendo para sempre o filho do Superman, sem ter como ter uma vida particular. O verdadeiro Superman, o Clark Kent mesmo, vai até o filho e troca uma ideia com o rapaz, dizendo que ele não vai estar sozinho nas missões do planeta Terra e que terá amigos para isso. Então, em um momento meio que de transição de responsabilidade entre os dois Supermans, o Clark vai até a Fortaleza da Solidão, pois queria que agora seu filho cuidasse do lugar. Depois de entregar um novo traje para o John, o Clark diz que precisa que ele fique atento e cuide do planeta, pois a qualquer momento ele pode precisar ir embora por um tempo indeterminado. Será que isso é uma pista para algum acontecimento futuro que vai rolar com o nosso Superman? Acho que só acompanhando os quadrinhos e o canal Super Hero para saber da verdade, né? Mas beleza, agora já em casa novamente, o John continua vendo lá a verdade que o Robin indicou. No programa, o apresentador fala de barcos de refugiados que estavam parados no mar, sem saber o que fazer e com problemas de chegar em um acordo com qualquer governo. Então, sendo o herói que é, o John resolve vestir o seu mais novo traje e ir atrás de resolver essa situação tão complicada. E o que ele faz é simplesmente algo que é a cara do Superman, que é justamente pegar o barco inteiro por baixo, levantar ele de uma maneira épica e levar até o centro da cidade, nem se importando com nada mais que estava acontecendo. Então, finalmente, estava tudo a salvo, nas mãos da polícia, que iam tomar conta da situação. Indo para um telhado para ver tudo do alto, o Superman encontra com o apresentador do A Verdade, e os dois conversam um tanto, até que o cara tira um pano do rosto e revela que o A Verdade
era aquele colega de cabelo rosa que o John conheceu na faculdade. E o engraçado é que o menino tinha até mesmo guardado a peruca loira que ele usou para ser o Finn Connor. E então vemos o possível vilão da saga, que é o presidente da Ilha Gamorra, que é tido como um paraíso perfeito. E o fato do Superman ter simplesmente salvado um barco de refugiados e jogado eles na cidade, sem nem saber o que fazia direito, deixou o Henry Bendix bastante bravo e querendo acabar com o Homem de Aço. Depois disso, já no dia seguinte, tudo começa com o Superman e seu filho salvando as pessoas de um prédio que estava desmoronando. Um ajudando o outro, eles salvam as pessoas, mas descobrem que aquilo tudo foi um ataque de uma outra mulher, que parecia estar bastante confusa com o que estava acontecendo. Ela até chegou a jogar o Superman no chão por causa disso. Acontece que nem a própria moça se lembrava do porquê estava ali, e seu corpo tinha uma densidade imensamente alta, fazendo com que tivesse um peso absurdo, quebrando qualquer coisa debaixo de seus pés. Os dois Superman levam ela para uma câmara de gravidade zero, para poder ser analisada e passar por exame. Aparentemente algo estava acontecendo, com vilões aleatórios aparecendo por aí. Mas no meio dessa conversa, o filho do Superman recebe uma ligação e vai rapidamente embora, encontrando seu amigo Jay, de cabelos rosa, no meio de um protesto pelos refugiados, que o governo tinha decidido expulsar novamente, já que estavam ilegalmente no país. Só que o John se coloca na frente do protesto, e até mesmo levado preso pela polícia. Isso tudo para impedir qualquer conflito entre os manifestantes e a polícia da cidade. Já em sua cela, o menino recebe uma visita do seu próprio pai, o Superman, que foi tirá-lo de lá numa boa depois de 45 minutos. Na entrada, ao encontrar o Jay mais uma vez, o Superman diz que eles têm que ir para Smallville para um jantar e oferece uma carona para o garoto de cabelo rosa. Ele aceita e os três vão juntos, voando, até a cidade de origem do Clark Kent. O Jay fica até mesmo todo envergonhado e confuso ao ver a Lois Lane, de quem ele era super fã, mas o clima de felicidade ali com todos eles é interrompido quando o Superman chama o filho para uma conversa e revela que chegou a hora dele ir embora e que o John não pode procurar por ele de jeito algum. O Superman então tem uma conversa até que bonitinha com o filho e se despede dele. Ele volta para buscar a Lois, com quem troca um diálogo que indica um final nada feliz para o herói. Ele diz que o John vai ficar bem, mas só por ter a Lois ao seu lado, dando a entender que o Clark não vai voltar vivo dessa sua missão secreta. Depois que o Superman foi embora, o presidente lá de Gamorra tinha conseguido recuperar aquela garota de mais cedo e já estava com ela no ar, pronta para jogá-la em algum lugar e causar outro ataque perigoso. Assim que seu avião sobrevoava o sítio da família Kent, o Henry ativa a alta densidade do corpo da menina. Isso faz com que ela comece a cair muito mais rápido, se tornando quase como um meteoro humano caindo em um celeiro. E tudo termina com uma enorme explosão que destruiu completamente a casa e todo o resto do terreno, deixando incerto qual é o futuro do resto da família. É só o Superman sair que o pior acontece. E esse é o início da história sobre o novo Superman, sobre o filho do Kal-El. E agora que você já sabe tudo o que tem para saber sobre ele das páginas dos quadrinhos, sinta-se à vontade para contar suas opiniões sobre esse herói e sobre essa nova fase da DC. Mas é isso, muito obrigado pelo enorme carinho de vocês, galera. Um forte abraço e até mais.